Mas pessoal, aqui é a Dorna. Finalmente a gente tem um anúncio de quais serão os drops da Twitch nessas semanas que precedem o lançamento de Dragonflight. Então vamos lá dar uma olhada o que que a gente pode ganhar nesse evento de pré-lançamento de Dragonflight World of Warcraft. A Blizzard então anunciou quais vão ser os drops da Twitch que vão vir nessa segunda fase do pré-patch de World of Warcraft Dragonflight. Lembrando que ela inicia dia 15 de novembro, junto com a liberação para você criar um Draktyr no pré-patch, né? A partir do dia 15, quem comprou a pré-venda de Dragonflight, é claro, e também vai ter uma série de drops dentro da Twitch para quem acompanhar os criadores de conteúdo de World of Warcraft. Para você receber esses drops, você precisa associar a sua conta da Twitch com a sua conta da Battle.net, né? Vai ter o link aqui no postzinho da Blizzard. A gente vai colocar também o link aqui na descrição do canal, ou você pode simplesmente ir para Battle.net e você vai abrir a página da Battle.net e você vai querer entrar nas configurações de conta aqui em cima. Entrando nas configurações de conta, você vai até a parte que diz conexões. E aqui embaixo você vai procurar conexão da Twitch. Clicando aqui em conectar, vai abrir uma próxima página. Vai aparecer um aviso dizendo que você tem que esperar 7 dias para você trocar de conta. É uma espécie de carência para você não ficar trocando de conta o tempo todo. Então você troca de conta e vai ter 7 dias para você poder trocar novamente a sua conta associada à Twitch da Bet.net. Tendo esse avisozinho, você clica aqui em conectar, em continuar, perdão, né? Vai aparecer os seus dados da Twitch. Lá você vai ter a opção de seguir ou não com a sua conta, né? Depois disso, você vai poder entrar na Twitch, acompanhar as lives do seu criador de conteúdo favorito e receber os drops. Lembrando que tem que estar marcado o jogo World of Warcraft Dragonflight na live. Então, se você assistir de um criador de conteúdo que esteja transmitindo outro jogo, você não vai receber esses drops. A Blizzard também dá um aviso: prestar muita atenção na região onde você está no seu jogo para você resgatar esses itens. Depois que você resgata no Battle.net, você tem que verificar qual é a região que você vai pegar esses itens. Se é em Oceania, se é na Europa, se é nas Américas. Porque se você resgatar esse item na região da Europa, por exemplo, você não vai conseguir utilizar ele no Azhalon ou no Stormrage, que são servidores da região das Américas. Então é muito importante tomar cuidado nesse detalhezinho aí. Depois que você associa a sua conta da Twitch com a sua conta da Battle.net, você vai ter a chance de receber esses drops aqui. O primeiro drop que a gente tem é a Pipa de Dragão. Se você assistir pelo menos 4 horas de conteúdo de WoW Dragonflight entre os dias 15 de novembro, depois das 2 da tarde, até o dia 17 de novembro, às 6 horas, você vai receber esse mascote de Pipa do Dragão, né? O mascote da época de Pandaria. O segundo drop, que foi o que mais chamou a atenção da galera, né? Se você assistir pelo menos 4 horas de criadores de conteúdo de World of Warcraft Dragonflight entre os dias 28 de novembro, às 2 da tarde, até o dia 30 de novembro, às 6 horas da tarde, você vai receber a montaria Dracovil. Esse dragão aqui, ele era exclusivo, ou melhor, ainda é, né? Vai deixar de ser depois desse drop. É exclusivo do TCG, que é o Trade Card Game de World of Warcraft de muitos anos atrás, da época do Lich King. Nesse Trade Card Game, você tinha a chance de receber algumas cartas com código que você trocava com o Landro, um NPC lá de Butch Bay, por montarias únicas e exclusivas do TCG. Essa montaria Dracovil é uma delas. Isso daí é um sinal interessante, porque é a primeira vez que é disponível para todo mundo a chance de pegar uma montaria que era exclusiva do TCG. Até então a gente só teve o caso do Tigre Espectral para jogadores da China, né? Então, aí a oportunidade de você ter uma montaria que até então era extremamente difícil de obter, a não ser que você conseguisse comprar uma carta com um código que não foi utilizado em algum mercado, como o Mercado Livre ou eBay. O terceiro drop que a gente tem, esse daqui tem bastante tempo, é do dia 13 de dezembro até o dia 28 de dezembro. Então dá para assistir tranquilamente durante o Natal.
tem bastante tempo para assistir. E diferente dos outros dois drops, né? Você só precisa assistir 2 horas de conteúdo de Dragonflight, né? Então, assistindo 2 horas de conteúdo de Dragonflight, enquanto estiver ativo, né? Enquanto esse drop estiver ligado, você vai receber os fogos de artifício roxos perpétuos. Né? Esse daí vai ser o mais tranquilo de conseguir. E são fogos de artifício, gente, para se preparar para o ano novo. Além desses 3 drops, a gente também tem o programa do Apoio Streamer. O que que é isso? Entre os dias 28 de novembro até o dia 12 de dezembro, você vai poder apoiar os seus criadores de conteúdo de World of Warcraft favorito, fazendo a doação de 2 inscrições da Twitch. Quando você faz essa doação de 2 inscrições, você vai receber o mascote Ichabod, que é este golem de colheita aqui, que na própria palavra da Blizzard é adorável. Então, galera, é isso aí. Nós temos aí 4 drops bem legais, uma montaria muito bacana, um pet também muito difícil de conseguir e fogos de artifício. Então não deixem de seguir os seus criadores de conteúdo favorito no World of Warcraft, associar, é claro, a sua conta da Twitch à sua conta Battle.net e logar e assistir pelo menos 4 horas de conteúdo para conseguir o pet do dragão, da pipa de dragão e do dragão de montaria, o Dracovil, ou 2 horas para os fogos de artifício. O pessoal geralmente anuncia, não deixa de ligar lá os avisos dos seus criadores de conteúdo favorito, porque eles vão anunciar quando eles estiverem fazendo live em período de drop. Então, fique esperto aí, 4 horinhas não é quase nada. Lembrando que também tem que estar com o jogo marcado de World of Warcraft para receber os drops, né? Então não adianta, mesmo que o seu criador de conteúdo esteja, faça conteúdo de World of Warcraft, se nesse dia ele estiver fazendo conteúdo de outro jogo, marcado outro jogo lá, não vai ter drop. Tem que ser de WoW, né? Então, bastante atenção nesses detalhes aí. Até a próxima e que os espíritos te acompanhem.